E aí galera, aqui quem comanda é o Bol e bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Hoje eu vou mostrar pra vocês que eu troquei a minha skin. Um vídeo já vai estar lá. Um vídeo lá do. Como é que é o nome? Um vídeo lá com o Thiago, que eu fiz com ele, de uma série, já vai estar lá. Ok, esse fim de semana eu tô com o X-Ray aqui, por causa que de vez em quando eu boto pra vir brincar, galera. Tipo, eu só uso em single player. Então, em séries eu nunca uso. Também eu não usei isso, deixei ele ali pra gravar as coordenadas, entendeu? Porque eu uso em multiplayer, em servidores. Aí por isso que ele tá aí. Por causa da pasta.minecraft, essa aqui é. Puta, uma droga, toda travada. Ok, então é isso aí. Só queria mostrar a minha skin, como é que ficou pra vocês. Que eu troquei ela, né? Olha como é que ela ficou. É uma skin bem legal de gladiador, praticamente. Eu fiz minha casinha aqui, ficou bem interessante a minha casinha, eu gostei bastante. E é isso aí, galera. Queria somente mostrar isso. Ver que ela é ela de trás, ó, como é que ela é. É uma skin bem legal, um amigo meu me ajudou a fazer. De colocar minha armadura. E tipo, eu só usei um pouquinho pra achar uma mina abandonada, galera. Eu achei uma mina abandonada. Deixa eu descer. Aqui eu fiz o portal pro Nether. Eu já fui pro Nether, peguei esse Netherrack. Opa! Eu acho que o som tá um pouco alto pra vocês. Devia estar um pouquinho alto. Um pouquinho, quase nada. Então vamos descer. Mostrar a mina. Deixa eu comer aqui a minha carninha. Então é isso aí, né? Eu comecei a fazer vários vídeos, comecei uma série de Skyblock com a minha amiga e com o Rafael, que já é um convidado nesse canal aqui, já é como se fosse um subdono, que é o Mr. Craft. Faz muito vídeos com a gente e ele me ajudou muito. Aqui está a mina, deixa eu quebrar. Mr. Craft me ajudou muito nessa rota aí de gamer. É assim, né? Por causa que a gente começou a jogar Minecraft, depois eu inventei de fazer um canal, né? Aqui eu peguei os obsidians. Aí ele começou a fazer vídeos comigo quando meu canal era bem podrinho, assim, não tinha nenhum inscrito. Foi bem legal. Aqui tá a mina abandonada que eu achei. Eu já explorei toda ela. Ela tem umas três dungeons, mais ou menos. Eu já matei todas. Só que eu não quero vir aqui porque eu não quero me perder, galera. Mas essa aqui que é a mina abandonada, né? Deixa eu pegar esse carvão aqui. Eu não tenho muito diamante. Tenho bastante ferro e carvão, mas é pouquinho. Não chega a ser, chegam a ser um pack e meio, mais ou menos. Mas caso que eu fiquei sem internet esse fim de semana, aí a GVT tá muito ruim, galera. Aí eu tive que usar essa aqui mesmo. O Reis Minimap, putz, eu tirei ele. Que droga. Eu tenho que usar o X-Ray pra me achar. Cadê minha casa? Droga. Ufa, achei. Achei. Eu vou colocar 4 GB de RAM no meu computador, vai ficar muito rápido, então nossos vídeos não terão mais lag, né? Eu comecei a ter um servidor próprio para mim, comprar um servidor. E vai ser muito bom. E aí nossos vídeos vão estar sem lags praticamente. Também já estou encomendando o meu computador AMD Bulldozer Octa-Core, 8 GB de RAM, placa gráfica, GeForce GTX, não sei o que. Eu sei que ela é 1 GB de memória gráfica. E mais a minha do meu computador, que é uma GeForce 8500 GT, que é 512. Vai ficar 1,5 GB de memória gráfica, para a nossa alegria. E placa-mãe é ASUS, né? Crosshair Z Fórmula. E HD de 500. Vai ser um computador muito, muito, muito épico, galera. Vai ser muito bom para mods, etc. Para colocar todos os mods e ficar sem lag nenhum. Entendeu? Octa-Core. É tipo, ele só perde pro i7. Pro i7 com 6 núcleos. Que ele simula 12. Só perde pra esse, que é a última versão. É uma Ultimate do i7. Só perde pra esse. O meu Bulldozer é o FX 8150, praticamente. Vamos na First Place e lá vai estar ele. Ele é
3,1 GHz e ele se auto-overclocka para 4,0 se precisar pegar mais RAM. É um computador muito, muito, muito épico. Pente de RAM DR3, Corsair, 1666 MHz. Vai ser um desktop muito... Opa, o zumbi aqui querendo me assaltar já, esse safado. Ô, cara, nossa, esses esqueletos estão me tirando com a minha cara, né? Sai daqui, esqueletinho. Me enche. Pô, morre. Tenho 9 de XP, eu vou encantar alguma coisa. Eu gosto de jogar assim, de vez em quando, de... Cadê meus diamantes? Ó, eu tenho um pouquinho desse negócio aqui inútil. Ó, 23 diamantes e 28 aqui. O que eu posso fazer? Fazer um machado encantado. Eu tenho um machado aqui já. Tenho um arco também. Cadê meu machado? Eu devo ter perdido meu machado, que é o que eu mais faço nesse jogo é perder coisa. Ah, não, machado tá. Ah, deixa. Ai, droga. Botei um breaking. Eu queria apertar no 5, apertei no outro. Eu sou um bêbado mesmo, né? Sou um bêbado mesmo. Minha mini plantação. Mas essa casa ficou bonitinha, galera. Eu gostei. Ó, a aranha aqui, ó. Não, não, não. Na minha plantação, não. Por favor. Não vai aí. Eu tô pensando em começar uma série hardcore e começar a criticar as coisas assim que estão acontecendo em nossa volta aqui no Brasil, etc. Sei lá, não sei se essa coisa é muito gay, não sei. Mas é interessante. A minha opinião é interessante fazer isso. Então eu vou me despedir de vocês dormindo. Ah. Ah, não dá. Então é isso aí, galera. Falou, até o próximo vídeo e fui.